galerinha, aqui fala Mai.grau, trazendo o primeiro vídeo do canal, que é o meu primeiro e novo canal, mano. Galera, é só de motovlog, tô de XJ, galera. Um dia vocês agora com certeza vão pedir quantas motos eu tenho. Eu vou mostrar quantas motos eu tenho. Galera, eu vou mostrar. Olha, tá no grau. Agora a XJ no grau, né, mano? Passando pelo meinho, né, galera? Galera, ó. Galera, eu tô com muita fome. Vou parar num posto de gasolina. Parar no posto de gasolina caso eu achar uma pra eu comer. Daí eu vou cortar o vídeo quando eu achar esse posto. Daí eu vou comer. E beleza, daí vamos continuar. Daí eu vou pra... Mano, daí eu vou pra cidade, velho. Vou pra cidade, galera. Não, daí eu vou lá na oficina do meu irmão, o Jonas. Tá, galera? A minha XJ não tá muito boa, ela tá com os problemas. Fazendo uns barulhos, fazendo umas coisas. Deu, em vez de eu pegar ela, eu vou pegar minha Hornet, galera, pra andar com vocês. Daí caso vocês não quiserem que eu fique andando com a Hornet, pra outros 10 dias que a XJ vai ficar, né? Eu vou de... Deixa eu me lembrar do que eu vou, velho. Eu vou de Minota ou de Harley Davidson, galera. Ou de moto de trilha, velho. Vocês que escolhem, é só colocar nos comentários aí no like. Galera, tá difícil passar um posto, hein? Mas vamos continuar, né, galera? Olha que pressa aí. É que tem os postos que ficam mais longos, os postos que ficam mais pertinho do outro. Então é assim que vai, né, mano? Ah, galera, aqui é complicaria, mano. Posso comprar um pão. Ah, tem casa, tem o carrinho aqui. Galera, eu já volto, tá? Fui, até depois. Ó, até que tá cheio hoje, mano. Nunca foi tão cheio. Ah, mano, de novo o carro aqui. Cara, bora deixar esse jato aqui, cara. Deixa esse jato aqui. Cara, vou deixar esse jato aqui. E assim, ó. Jonas! Jonas! Galera, eu vou lá conversar com ele, mano, que ele não deve estar me escutando, deve estar trabalhando. Então, galera, já voltou. Galera, eu voltei, já tava andando, mano, eu vou ter que ir pra cidade, velho. Porque a minha mãe ficou doente e eu vou ter que cortar novamente pra ir lá em casa, mano. Vai lá, daí esse episódio acaba, tá, galera? Eu fui, tchau, até daqui a pouco. Galera,
Já cheguei em casa com a Hornet, mano. Já que achei, já tá com problema, que nem falei. Eu vou achar a ruazinha que tem aqui, mano. Não sei se é desse lado ou não sei se é do lado esquerdo ou do lado direito, mano. Eu acho que é do lado direito, mano. A minha mãe me ligou e disse que é a primeira rua que eu ver, eu tenho que virar, mano. Não importa se esteja na direita ou na esquerda. A primeira rua que eu encontrar. Aqui, ó. Aqui. Não, não é, velho. Galera, eu tô olhando muito pro lado, velho. Aqui, mano. Galera, fui, tchau, falou.